Na manhã desta terça-feira, uma mulher ficou ferida após uma colisão entre a moto que ela pilotava e um carro. Esse caso foi registrado na BR-316, na altura do bairro Bomba, aqui em Picos. Esse acidente foi acompanhado de perto pela equipe de reportagem da Vitória Saldanha. Vou voltar ao vivo com a Vitória no telão do Jornal de Picos. A Vitória já volta posicionada, trazendo detalhes para a gente, imagens também desse acidente registrado na manhã de hoje. Vitória, mais uma vez, bom dia para você. Bom dia novamente, Clebson. Bom dia para você que nos assiste. Pois é, esse acidente aconteceu na manhã de hoje na BR-316, no bairro Bomba. Segundo informações repassadas pelos populares para o Corpo de Bombeiros, essa mulher, que não teve a identidade revelada, ela tentava fazer a travessia da via lateral para a pista central. E aí, nesse momento, ela, que não prestou atenção durante essa travessia, ela foi colhida por um carro de passeio. Essa mulher, ela ficou ali na via enquanto aguardava a chegada das equipes de socorro. Nesse momento, uma unidade do Corpo de Bombeiros, que retornava de uma outra ocorrência, passava pelo local e ajudou ali nos primeiros socorros até a chegada do SAMU. Essa equipe do Corpo de Bombeiros ficou ali com a mulher nesse momento, que reclamava bastante de dores pelo corpo, principalmente na região da perna. A vítima, ela estava consciente nesse momento e ficou ali aguardando até ser encaminhada para a unidade de pronto atendimento, a UPA, pela viatura do SAMU. A Polícia Rodoviária também esteve no local, foi acionada logo depois para realizar ali o tráfego dos caminhões que passavam aquela rotatória. O local em que aconteceu o acidente é bastante movimentado, até por conta do horário também. Aconteceu essa situação por volta das 8h30, 9 da manhã. E aí a Polícia Rodoviária esteve lá fazendo esse controle do trânsito e também para apurar as causas do acidente. Essas foram as informações. Clebson, eu volto com você.